This video is brought to you by G2A.com. Pessoal, daqui a noite estamos em mais um vídeo, manos, para fazer aqui mais um pequeno vlog, que estou a gravar assim, no dia que estão a ver este vlog, eu estou a gravar o vlog neste dia, para fazer aqui um pequeno, digamos, entre aspas, anúncio, no qual eu faço sempre, quando isto acontece, eu acho que vocês, no fundo, entre aspas, merecem, e convém vocês saberem, que é para não receber aquele derivado extremamente grande, spam, que é o normal, pessoal. Espero que vocês estejam todos fixos e divertidos, essas cenas todas, ok? Este é o vídeo extra 2, vocês ficar muito chão a perguntar onde é que está a live, onde é que está a live. Vou tentar pôr um título, digamos, entre aspas, chamativo, mas direto, não clickbaits, que eu não faço isso, por algo do tipo não bebe lives ou ficar uns tempos sem lives, não sei, pronto. Pelo simples facto, eu vou tentar abrir aqui no calendário. Ok, posso ver o meu telemóvel. Hoje é dia 26, ok, hoje é dia 26, e eu vou para Lisboa amanhã, dia 27. O que é que isso quer dizer, pessoal? Eu, quando vou para Lisboa, eu faço... Peço desculpa, o micro está aqui, ok? Pronto, eu meti os fones aqui para ver se consigo fazer isto de forma a não ficar, tipo, extremamente elevado o som, ok? Pessoal, eu acho que a voz é capaz de estar fixe, caso... Eu vou tentar gravar vlogs assim desta forma agora. Se for unboxings, é um bocado complicado gravar com os fones aqui pousados em cima da mesa, mas desta forma eu acho que até dá, pronto. Mas eu gostava de dizer, pessoal, para dizer que eu vou para Lisboa e vamos ficar para aí... tenho que fazer as contas... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, quase 11 dias, sim, digo que são 11, 12 dias sem live, é verdade, mano, vamos estar 11 a 12 dias sem live stream. Porquê? Hoje, vocês dizem, Naito, hoje estás em casa, podes fazer uma live que eu, amanhã para Lisboa, devo ir amanhã cedo, pá, eu 9 da manhã devo ir para Lisboa, mas vocês devem estar a perguntar, Naito, porquê é que não fazes live hoje? Eu sei pelo facto, pessoal, que eu tenho neste momento muitos vídeos para gravar e não me faltam gravar hoje, pá, uns 6 ou 7 vídeos. Estou a gravar este vídeo às 3h30 da tarde, ok? Está a ser à noite, mas eu depois de gravar este vídeo ainda tenho que ir ao dentista, que às 4 horas tenho uma consulta no dentista. Se calhar vocês quando tiverem meus filhos já está tudo resolvido, tem como é óbvio, mas... tudo entre aspas. Mas eu estou a gravar este vídeo, são 3h30, vou acabar de gravar este vídeo, ponho a renderizar, saio de casa, vou ao dentista, tenho uma consulta marcada, estou todo fodido aqui de um dente, que estou com uma sorte nos dentes, que é uma coisa, digamos, muito, muito incrível, pronto. Vou ao dentista, volto do dentista, espero eu que esteja em condições para gravar, porque muitas vezes que vou ao dentista fico uns tempos e meio, que nem consigo falar, mas pronto. Voltando do dentista, vou ver se gravo mais alguns vídeos, porquê, manos? Depois tenho que gravar este já conta, pronto, por isso neste caso faltam mais 6 vídeos, tenho que gravar os 6, renderizá-los, editá-los, entre aspas, que eu não edito por aí fora, mandá-los para o YouTube, e tenho que fazer mais um montão de thumbnails, porque eu ainda ontem tive, até às 8 da manhã, sem erro, até às 8 da manhã, verdade, tipo, da meia-noite até às 8 da manhã, 8 horas seguidas a fazer um montão de thumbnails, ainda consegui fazer umas 21 thumbnails, editei um montão de vídeos, mas hoje temos que editar mais. Porquê, pessoal? Porque eu vou fazer de tudo, não vai haver live, ok, de dia 26, até dia, estou aqui a ver, até dia 5, não é? 5, 6, pronto, durante estes 11, 12 dias não vai haver live, ok? Não vai haver live, mas eu vou fazer de tudo para pôr vídeo extra todos os dias. E quando falo em vídeo extra, não é vlogs tipo este, ok? Este é só para dizer isso que eu vou fazer, ok? Mas sim, falo mesmo em vídeos, não é, novamente não é vlogs tipo isto, para encher, mas sim, vídeos mesmo de gameplays, cenas normais que o Nightmare traz para o canal, tipo, ok? Por isso, pessoal, contem durante esta semana toda, ok? Eu estou a fazer por isso, acho que só me... Pronto, faltam mais 6 vídeos, vou tentar gravar estes 6 para ter extra todos os dias. Vídeo ao meio-dia e para o meio-dia e para as 6 já estão todos gravados. Agora, para pôr às 9, vídeo extra todos os dias às 9, estou a trabalhar nisso. Se falhar um dia ou dois, é o máximo de dias que eu falho de vídeo extra. Mas já sabem que os vídeos extras, por isso é que se chama vídeo extra, não é nada comprometido. Caso saia ou não saia, não faz mal nenhum, por isso é que se chama de vídeo extra. Por isso, o vídeo de hoje vai ser este. Melhor, o vídeo das 9, pronto. É este vlog, só avisar, durante estes 11, 12 dias, eu vou estar fora de casa, ok? Por isso, vou estar em Lisboa, não há live stream. Night, pessoal, por favor, peço-vos por favor. É que acontece sempre isto. Eu não estou a chamar de chatos nem algo do género, mas acontece sempre isto, porque eu faço sempre um vídeo, tenho sempre aquele cuidado de quando vou para Lisboa, fui bem para cá, porque vocês já sabem, não é que maré? Digamos, dedica-se ao YouTube 21 dias seguidos e para ali uma semana. É tipo isto, mais ou menos, que eu costumo fazer. É 3 semanas seguidas a fazer live, mais ou menos, e paro sempre uma semana para estar com a Filipa, porque já sabem que ela mora em Lisboa e eu sou do Porto. Por isso, pessoal, peço-vos por favor, se algum amigo vosso tiver alguém a comentar no vídeo, etc., enviem neste vídeo, ok? Porque eu todos os meses faço um vídeo destes, deve ser o único vlog que eu faço por mês, não? Eu faço outros vlogs, mas a falar disto, é só este vlog que eu faço por mês. Que vocês sabem, manos, que eu raramente faço um vlog, quando faço só um vlog destes por mês, eu gosto mesmo de dizer,
que não vou estar em casa, porque o pessoal pergunta-me imenso. Sei que vocês adoram as live streams, mas eu gosto, mas dá-me uma pequena explicação. Sei que às vezes não era necessário, mas eu gosto de vos dizer, pessoal, não estou em casa, fui para Lisboa, é normal que não vá haver live stream, né? Porque eu não consigo de Lisboa estar aqui a controlar o meu PC, né? Como é óbvio. E também vou descansar um bocado, porque foram, este mês de janeiro foi muito. Ui, desculpem. Este mês de janeiro foi muito exaustivo mesmo, gravei muita coisa, trouxe muito conteúdo para o canal e dá algum trabalho. O conteúdo que eu atualmente estou a fazer, pessoal, do workshop da Steam e whatever, me dá algum trabalho, porque pesquisar mapas e arranjar conteúdo fixe para o CS hoje em dia é fácil, ok? Não estou a dizer que é difícil, é muito fácil mesmo. Eu, pessoal, juro-vos, orgulho-me imenso de ser, hoje em dia sou um youtuber totalmente de CS, basicamente. Trago GTA agora, Rocket League, Brawlhalla e Minecraft de vez em quando, mas eu sou um youtuber focado em CS, ok? E orgulho-me de ser um youtuber focado em CS, eu trazer um competitivo por semana e trazer para aí 2 Overwatch 1 por semana. E se calhar nem trazer case opening, trazer tipo um por mês ou caralho, e de resto é o mesmo conteúdo do Weapon Show, mostrar servers bacanas para vocês jogarem, coisas de arenas, servidores comunitários, coisas para vocês divertirem, tipo jogos com granadas, com flashes, só com um tipo de arma, parkour, juro-vos, escondidas, coisas que vocês adoram mesmo. Por isso, manos, peço-vos mesmo, por favor, ok? Durante estes dias não estejam. Unite as lives! Pessoal, compreendam só, ok? Que eu tenho também de descansar uns dias, ok? Uma semana, mais ou menos, 10 dias, para descansar um bocado das lives. Vídeos não vão faltar, é sempre a sair vídeos. Vou ver se gravo umas coisas giras também com o Filipe lá em Lisboa. Eu digo sempre isto e esqueço-me sempre. Por isso, não é questão de esquecer, mano, mas estou lá tão bem, estão a perceber que uma pessoa, tipo, até nem se lembra às vezes dessas coisas. Porque, às vezes, uma pessoa também precisa descansar do YouTube um tempo, estão a perceber? Enquanto, tipo, o pessoal normal anda, tipo, trabalha 5 dias, não é? A escola, o trabalho descansado de domingo, eu, tipo, são todos os dias seguidos, 20 ou 21 dias seguidos, e descanso uma semana depois seguida, tipo, mais ou menos isto funciona, ok? Pessoal, também já sabem, vou-vos mostrar aqui, como vocês podem ver, hein? Megafone aqui, como ver, hein? Pessoal, já sabem, Megafone está aí sempre a apoiar. Há agora camisolas do CS muito top, esta aqui é muito fixe, temos lá também umas, temos lá não, eles têm lá umas de Smoke Mid Everyday, estão muito bacanas, muita gente está a aderir, estão a gostar imenso, por isso, passem aí pela descrição que está aí a Megafone, com camisolas à bacanas, muita gente compra lá e esquece de usar o código. Está a ser muito bacana. Bacana não, está a ser muito engraçado ver isso. Porque eu passo a vida a dizer, Night, pessoal, código VC, tens 8% de desconto. Vocês esquecem de usar o código. Por isso, manos, usem o código VC para terem 8% de desconto. Pode não parecer, mas são menos 2 ou 3 euros na encomenda. Ou mais, até 5. Se for uma encomenda pai de 30 e tal euros, tipo, uma encomenda de 20 e tal euros, dá para aí 2, 3 euros de desconto. Night, 2, 3 euros. É dinheiro, manos. Não venham com coisas que 2, 3 euros é dinheiro, porra. Não são 50 cêntimos nem 10. 10 cêntimos era uma coisa, agora 3 euros, porra. Mas é isso, pessoal. Por isso, manos, não se esqueçam, ok? Então, durante estes dias, não vai haver live. Vamos ter, pronto, né? Videozinhos extras. Vídeos à bacana. Se posso-vos dizer que já gravei para aí uns 4 ou 5 GTAs. Vocês estão a dar-me um pique de GTA. Gravei umas cenas. Não, manos. Gravei cenas mesmo engraçadas para vocês verem no GTA. Gravei mapas para rir ao molho do CS, gravei cenas muito bacanas, cenas com granadas, mais mapas escondidas, não percam durante esta semana. Mas só temos o Minecraft, e depois o Minecraft, pessoal, cada vez eu digo, estou a perder um bocado a pica do jogo, só vamos ter um Mine ao longo desta semana. Principalmente temos o Rocket League, os Brawlhallas, vocês já sabem, pessoal. Por isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, deem o vosso mega like, não se esqueçam, agora durante a próxima semana não irão haver lives, ok, manos? Vejo-vos no próximo vídeo, abraço para todos, não se esqueçam de apoiar os vídeos. Se não tiverem nada para fazer, passem nos vídeos dois, que também não vos custa nada, pá, não vos custa nada. Para verem, não é? Para estar lá like e ir embora, por isso não vale a pena. Pá, e se não tiverem nada para fazer, pá, vocês devem ter muitos vídeos no canal que não viram, manos, por isso, pá, não se preocupem, ok, pessoal? Isso, abraço para todos, manos. Fiquem bem daqui, foi Nightmare. Pá, boa escola e desejem-me boas férias, pelo menos durante uma semana, que certeza que vão ser boas. Fiquem bem. Foi!